Aqui, ó, banana. Pai vai sair e já volta, tá? Tu espera, tá bom? Espera. Bem, cara, bate aqui, dá batinha. Dá benção, pai, dá benção. Muito bem, cara. Bate aqui, ó. Aqui, ó. Abenço, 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 dá benção. Dá benção no pai. Levanta. Aqui, ó. Dá benção no pai. Arbitrariedade. Muito bem. Muito bom. Bate aqui. E muito legal. A outra parte, então. A outra parte. Isso, cara. Muito bem. Agora a outra. Muito bom. Fala, tchau, galera. Yeah.